Oi, meu nome é Carol Godoy. Hoje eu vim mostrar algumas coisas muito legais dos meus brechós favoritos. Tudo bem que nessa lista dos meus brechós favoritos, tem assim, um monte de outros brechós, entendeu? Eu ainda quero fazer outros vídeos mostrando outras coisas de outros brechós. Mas quando eu pensei em fazer um vídeo, foram essas coisas que eu resolvi mostrar. E é isso aí, fechou? Se você quiser ver mais coisas de mais brechós, me adiciona lá no Instagram, que tem um monte de look com um monte de coisa de brechó, que é Carol Godoy Sim. Muito obrigada a todo mundo que me mandou pra eu ver melhoras e tal. Gente, sério, vocês são muito fofos, muito queridos comigo e eu fiquei muito feliz. Posso falar que eu tava doente e tal, um negócio assim muito doido, mas eu tive alguns desmaios. Desmaios! Vai entender, né? Pois é, meio que deu um tilt em mim e eu desmaiei algumas vezes aí, então foi isso que tava acontecendo. Eu não tava conseguindo me manter em pé por causa da minha alimentação e de trabalhar demais. De pop eu vou mostrar as coisas pra vocês. Eu vou começar mostrando essa calça maravilhosa, essa calça cintura alta que eu comprei do Acervo 1830. Ela é maravilhosa, ela é cintura alta, que nem eu disse, e ela é reta, é uma calça reta, e ela é meio de veludinho assim, sabe? Eu gostei muito dela. Se eu não me engano, ela foi R$30, mas eu não tenho certeza. É, o Acervo 1830 tem site, então se não for de São Paulo, você pode comprar. Lembrando que esse vídeo foi pago, ninguém me pagou nada, entendeu? Eu só tô fazendo isso mesmo porque eu gosto dessas coisas e desses brechós. Embora eu também tenha um brechó, que vocês deveriam ir lá me seguir lá no Instagram. Por sinal, é Mayday Brechó. Tem muita coisa legal também, vários desapegos, várias coisas garimpadas. Eu acho que vocês vão gostar. E muitas novidades em breve. Mas enfim, que nem eu tava falando, não é porque eu tenho brechó que eu não compro brechó. Pelo contrário, a partir do momento que eu tenho brechó e que é um jeito tão legal de comprar roupa, eu acabo que eu consumo em vários brechós. Fechou? Então, próxima peça. Eu comprei do Garimpo 27. Se você não conhece o Garimpo 27, você deveria conhecer. Eles têm um site, que é o Garimpo 27, eu vou deixar aqui embaixo também. E lá tem um monte de jaqueta jeans. Você não é de São Paulo, você não tem brechó aí na sua cidade. Porque muita gente reclama disso pra mim, fala: Carol, eu quero um brechó aqui na minha cidade, como que faz? Então, entra lá no Garimpo 27 que vocês vão amar, o preço é ótimo, entendeu? Fica essa dica aí, ó, de mãe, tá? Essa jaqueta aqui do Garimpo 27, ó, eu não lembro quanto que ela custou, foi uns R$30 mais ou menos, e o pelo, esse pelo aqui, ó, foi eu que coloquei. Eu tenho um vídeo no canal ensinando, vou deixar linkado aqui pra vocês darem uma olhada. Vale muito a pena, entendeu? Porque geralmente uma jaqueta dessa com pelo é bem cara. Então às vezes compensa você colocar esse pelo fake de carneiro. Na 25 o metro é mais ou menos uns R$15. A próxima coisa que eu vou mostrar pra vocês, eu vou... Opa, querida, não cai não. É essa calça aqui, ó. Ó, ela é super diferente, ela fica skinny e ela é de linho. Não sou boa de tecido, né, pelo visto. Mas é tipo um linho. Comprei na Casa Vitrine Criativa, que também, cara, se vocês não foram ainda, vocês deveriam ir. Muita gente me perguntando o que são os preços lá, sabe? E, gente, os preços são muito bons mesmo. Claro que tem coisa que vai ser mais caro, mas lá é basicamente assim, é uma loja colaborativa com um monte de brechós. Tem mais de 40 brechós nessa loja. E então, assim, você vai encontrar um monte de coisas variadas, entendeu? E com certeza você vai achar alguma coisa que você goste, eu tenho certeza. Ela fica ali na Marquês de Paranaguá, 377. Ela, eu paguei R$39 e ela é do brechó Telurica Vintage. No Instagram tá @telurica.vintage. Vou deixar também aqui embaixo pra vocês seguirem. A mesma coisa é de um dos meus brechós favoritos, que é o I Need Brechó. Como não amar I Need Brechó, não é mesmo? Como não falar de I Need Brechó? Uma loja física que fica ali perto da Oscar Freire. Na Lorena, entre a isso aí, na Lorena, com a Oscar Freire. E eu comprei essa blusa lá. Blusa não, esse casaquinho assim. Só que, ó, é um casaquinho desse, sabe? Olha isso. E aí, como que eu monto um look com isso? E tem capuz. Tipo, Carol, mas isso não esquenta assim? Não esquenta. Eu posso usar ele como se fosse uma camisa, com um top por baixo. Aqui assim, eu usaria com a manga mais assim arregaçada. E tá pronto, ó. Eu usaria super assim, acho que fica bem bonitinho. Ou também, que nem eu falei, usaria tipo dentro, sabe? Mas aí fechado.
e tal, com um top por baixo. Acho que ficaria legal. A próxima coisa que eu vou mostrar pra vocês é esse casaco amarelo. Se você quiser, dá uma olhada no último vídeo, que aí vocês vão ver esse casaco lá. Esse casaco amarelo não é um corta-vento que nem vocês acharam, é um casaco bem pesado, tipo um moletomzão. E ele me foi R$45. Ah, isso aqui foi R$10. E ele me foi R$45. E eu comprei de um brechó no Instagram, que eu também vou deixar aqui embaixo o arroba deles. Se inscreve aqui nesse canal se você não é inscrito. Ah, deixa eu falar uma coisa pra vocês que eu nunca falei, mas ativa as notificações, e pra isso você precisa clicar no sininho. Vai ter um sininho aí embaixo, entendeu? Perto da minha foto. Clica nesse sininho pra ativar as notificações, pra vocês saberem quando que tem vídeo. Porque essa semana ainda vai ter um bazar que vocês têm que ir, pertinho do metrô. Fica de mãe pra vocês. Então ativa aí o sininho pra vocês não perderem. Por favor, compartilha com as suas amigas, compartilha no Facebook. Isso aqui não é fake news não, lindo. Pode compartilhar no WhatsApp também. Um beijo pra vocês e tchau.